Nossa! Caramba! Pegou, cara. E eu olhando pra lá. Nossa! Que é isso, cara? O tamanho. Bom dia, pessoal. Amanheceu o dia. Olha quem tá com nós aqui, ó. Pneu. Vocês já viram ele numa pescaria que a gente desceu. O Val. Parceirão de sempre aí. Pessoal, entra no canal do Val lá. Elivaldo Fisherman. Já marca lá que o ângulo das pescarias dele é diferente do meu, tá? Não tem as atrapalhadas que eu faço. Ó, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui a gente pelejou, mas acendeu esse fogo. A chuva tá muito forte. Aí aqui o nosso acampamento, essa lona o pneu tava usando. Aí a gente fechou aqui. O Val, não é que eles se gostam assim não, é que eles são irmãos, tá? Aqui, ó, tá o nosso lugar de dormir aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês onde que estão nossos caiaques. Aí, ó, choveu, mas choveu com força. Tudo molhado. Vou descer ali e mostrar onde estão os caiaques. Aí, ó, nós deixamos os caiaques aqui, ó. Aí, ó. Ali estão os caiaques, ó. E chuva, gente, chuva. Aí a gente vai ficar aqui até terminar de assar carne, almoçar. E depois a gente tem mais ou menos uns 15, 20 quilômetros de rio para descer e seguir viagem. Aí o espertão foi, deixou a roupa estendida ali, ó. Mostrar para vocês aqui, ó. O cabeça de bagre aqui, ó. Eu deixei minha roupa ali, tá toda molhada. Mas é isso, pessoal. Tendo fogo e comida, o resto tá tudo tranquilo. E quem gostar de acampamento, deixa nos comentários aí que nós vamos ter uma novidade boa aí pra turma do canal em breve aí. Vamos, eu tô pensando aí com o Val. Não sei se o Val vai concordar, mas eu tô pensando em uma hora a gente trazer alguém que assiste o canal pra vir pescar aqui, hein, Val, com nós. É verdade mesmo. Não é uma boa? Opa, é só deixar aí nos comentários aí o que vocês querem ir pro acampamento aí e vamos pra cima. Vamos pra cima, moçada, olha que coisa linda. Ei, mas é bom demais um foguinho, hein? Vambora! Aí, pessoal, vamos apagar o fogo. Acampamento novo já. Deixamos tudo limpinho. E partiu! Vamos que vamos! Pegou! Vem cá, o que é? Quem que é que veio aqui? Olha só, cara, uma bicudinha. Eu sabia que era um lugarzinho delas. Vem cá, garota, vem cá. É um filhote de picuda, ó. Filhote. Aí, ó. Isso é um perigo, porque ela é brava. Olha aí. Olha o tamanho dela, gente. Você sabe o que. Mas veio com uma voracidade pra pegar mesmo. Aí, ó. Ó que lindinha. Vai, ó. Vai embora. Vai, cara. Foi embora. Pegou! Vem cá! Vem cá! Por ali não, por ali. Não, pula por cima, pula por cima do pau, pula. Não, aí não, cara, aí não. Caramba! Uma matrinchã, cara, uma matrinchã. Por cima. Aê, garota! Que matrinchãzinha, cara. Que linda. Vem cá, garota. Vem cá. Aí, pessoal, ó. Essa é a matrinchã, ó. A gente pegou jatuarana, mas essa é a matrinchã. Olha só que diferente, ó. Essa tem todas as características da matrinchã. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vem cá, deixa eu ver. E ela é perigosa igual a jatuarana. Olha só que bacana, ó. Olha só que legal. Tá vendo? Eu vou mostrar aqui pra vocês. As escamas da matrinchã, elas são maiores, ó. Apesar do peixe ser menor. Ela é mais larga que as nadadeiras mais proeminentes. E a nadeira traseira dela, olha só como que tá vermelhinha essa daqui, ó. Olha que bonita que tá essa daqui, ó. Que lindas, cara. Linda. Vamos soltar ela devagar, sem se mexer. Calma. Não, uma coisa que nada, né? Pedir pra não se mexer é a mesma coisa que nada. Vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
Olha aí que bonitinho. Ó, já quer nadar, ó. Rosadinho aqui, às vezes a jatuarana rosa também. Vai. Show de bola. Pegou! Vem cá. O que é que veio aqui? O que é que pegou dessa vez aqui? Vamos ver o que é. Quem que é? Quem que é que tá bravo desse jeito aqui? Quem que é? Só pode ser bravo assim, só pode ser uma piranha, uma chata. Vem cá. Olha aí o tamanho da piranha. Nem pra ser um pacu, pra ficar menos arriscado de tirar. Ó, ó. Aí, ó. Piranha, embora. Vem em cima da isca. Pegou. Vem cá, vem cá, vem cá, garoto. Pegou na descida, cara. O que é? Tucunaré, ó, bonito. Vem cá, tava bem no raseirinho, sem vergonha. Bem ali, né? Bem no rasinho, cara. Vem cá, menino. Vem cá. Vem cá. Aí. Aí, ó, forte. Bonito também. Peixe bonito. Vem cá. Vem cá, aí. Aí, ó. Vem cá, garotinho. Aí, ó. Olha só. Aí. A carinha dele. Pequenininho. Vamos soltar ele. Soltar aqui. Soltar com calma aqui, ó. Já soltou. Aí, ó. Vai embora. Vamos ver se tem mais ali. Parecia que tinha mais. Eu vi. Pegou! Pegou, agora pegou. Vem cá, olha o tanto que tem, cara. Olha o tanto, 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 tanto. Tem muita, tem muita. Caramba, cara. Tem muita, muita, muita. Vou até parar aqui pra não perder o resto do paredão. Vamos ver se eu consigo levar ela ali. Vamos ver, segura, segura firme. Segura firme, segura firme. Segura firme, segura firme. Segura firme, segura firme. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, garota, vem cá, garota, vem cá. Caramba, garota. Vamos parar aqui que eu já tiro você com calma. Vem cá, vem cá. Ia. Que linda, cara. Vamos ver o que é. Matrinchã também. Vem cá, menina. Vem cá, olha aí. Pegou no canivete dela. Vem cá, vem cá. Olha aí. Vem aqui, vem aqui. Isso aqui é um perigo. A vantagem é que eu tô com o anzol online e é mais difícil de você se machucar com ele. Mas mesmo assim tem que tomar muito cuidado. Calma. Calma. Aí. Olha só que linda, cara. É igual aquela que eu peguei antes, matrinchã. Aí, já soltei. Vai lá pro pessoal ver você indo embora, vai. Olha lá, parece um lambari gigante. Lá na beirinha, lá na beirinha. Pegou! Olá, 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 olá. Falei? Falei não, pensei? Nossa, que linda, cara. Que bicuda bonita. Vem cá, garota, vem cá, vem cá. Arrebentou minha linha, cara. Rasgou na ponta do líder, mano. Não acredito, minha isquinha, mano. Caramba. Acho que ela mordeu. Ela mordeu a isca, mordeu a isca e o líder. Ela passou naqueles dentes serrilhados que ela tem, cara. Ó, onde ela pulou ali, ó. Ela saltou ali atrás tentando se livrar da isca. Acabei de escutar o barulho. Será que ela soltou a isca? Será que aquela...
Parece que tem um negocinho ali boiando. Não sei se é bolha. Vamos parar ali pra ver. Esquinha criptonzinha, cara. Poxa vida. Esquinha tá indo bem pra caramba. Ah, não acredito não. Vou ter que pegar outra aqui, cara. Vou usar uma daquelas que estão de outra cor. Eita. Pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha que loucura, ó. Ó, quer ver? Eu vou deixar meu caiaque de lado aqui, vocês vão ver. Olha só, eu tô afundando, ó. Ó, comecei a afundar, ó. Olha só. Ó, tô afundando. Tô afundando. Ó. Você quer ver uma coisa? Olha só o que vai surgir aqui na minha frente, aqui, ó. Ó. Olha só, vou sair de cima. Ó. Ó lá, ó lá, ó lá. Ah. Ó, pessoal, vou fazer uma mágica aqui, ó. Tá vendo? Olha só que bacana aqui, ó. Vou fazer uma mágica, preste atenção. Ó, olha onde tá minha barriga aqui, ó. Tá fundo, tá vendo, ó? Veja só. 1, 2, 3 e... Vamos lá. Ó. Que louco. Cara, olha onde vai isso aqui. Que massa, velho. Cara, olha só. Olha só que loucura isso aqui. Ó, olha essa árvore aqui, eu tô em cima dela. Ó. Eu vou andar em cima dela pra vocês verem o tamanho dessa árvore. Ela vai lá onde está aquele pedaço de pau lá, ó. Ó, tô em cima dela. Ela afundou. E o meu peso é exatamente o empuxo pra deixar ela no chão. Olha que massa. Ó, quer ver, ó? Eu vou indo mais pra cá, ó, ela... Agora ela afundou, ó. Ela afundou bem. Ó. Eu tô vendo o tronco dela lá, ó. Olha só. Olha a altura que eu tô aqui, ó. Ó. Agora eu vou me pendurar no caiaque e vou deixar ela subir, ó. Olha lá, ó. Quer ver, ó? Ó. Ó lá. Ó, olha o tamanho da árvore. Ó. Que louco, velho. Que massa. Eu vou subir no caiaque bem rápido aqui. E vou remar. E vou remar pra vocês verem, ó, o tamanho dela. Ó. Aqui, ó. Olha só onde ela vai lá, ó. Lá naquela ponta, ó. Olha aí, ó. Que legal. Bora pescar. Nossa! Caramba! Pegou, cara! E eu olhando pra lá. Nossa! Que é isso, cara? Olha o tamanho dessa bicuda. Não enrosca ali não, não enrosca ali não. Isso. Vem cá, garota, vem cá. Vem cá, garota. Vamos trabalhar bem ela. E vamos tirar esse passaguá daqui. Deixar ele já no nosso colo, onde ela tá aqui, ó. Olha lá. Nossa, cara. Que coisa linda, mano. Que bicuda linda. Explodiu do lado do caiaque e eu olhando pro outro lado ali. Vamos pegar ela aqui. Aí. Vem cá. Nossa, forte, hein, cara? Forte. Forte. Pensa no peixe forte. Nossa, muito forte. E ali tem uns pau ali pra baixo. Eu não quero que ela chegue ali. Vou ter que manter o caiaque aqui nesse remanso para ela poder trabalhar aqui com ela. Vou tentar ir levando mais para a beira ali também, sem dar muita força para ela poder correr lá pro canto. Calma, garoto, calma. Aí, que aqui a gente, mas tem que tomar cuidado também porque tem muito pau. O problema dos pau. Olha aí. Olha aqui, ó. E é onde ela... E é justamente onde ela quer ir. E é justamente onde ela quer ir. Aí, ó. Aí, vem cá. E tá só na pontinha ainda, sem vergonha. Vem cá. Já dei uma diminuída.
Vamos trazer. Aí, cansou um pouco mais. Vamos ver se a gente consegue trazer ela pra... rapaz. A hora que tá se rendendo. Vem. Tá bem no jeitinho aí que ela gosta de escapar. Bonita, cara, bonita. Aí, garota. Quase que não entra no passaguá, cara. Vamos parar ali pra soltar ela com mais facilidade. Ali, cara. Aí, galera, ó. Olha o tamanho da bicuda, que linda. Muito bonita, hein? Olha aí. Bonita mesmo. Bonita, bonita. Muito show. Olha aí. Linda. Olha o tamanho do rabo dela. Que bonita. Vamos soltar ela. Vamos soltar. Vou soltar ela aqui, ó. Vamos soltar ela aqui no limpo. Aí, ó. Deixa ela. Deixa ela. Tá paradinha. Ó lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Foi embora. Pegou! Aí, garoto! Eu sabia que você tava ali. Foi de um lado, foi do outro, foi pra cá, foi pra lá, mas pegou, ué. Seu danado aí. Voraz, né? Tá, calma. O Reco já com um dazão bonito. Aí, ó. Aí, ó. Olha só a barbatona do bicho. Vamos soltar ele rapidex aqui. Usar o alicate, né? Pra não se machucar. Aqui. E aqui, ó. Bonito esse peixe mesmo. E foi embora. Pegou! Vem cá. Vem cá, garota. Agora sim. Nossa, cara, é grande. Nossa, é grande mesmo. Vem cá. Vem cá. Caramba, cara, escapou. Ai, meu Deus do céu, cara. E olha onde eu ia aqui, ó. Já tava preparando. Se eu tivesse ali atrás, ó, ficaria mais de boa. Cara, que lapa, mano. Pegou! Nossa! Essa era a jatuarana. Essa era. Eu vi que o corpo era fino e comprido. Era ela mesmo. Pegou! Vem cá, garoto! Rapaz do céu, cara. Que loucura. Mas a que veio primeiro era grande, cara. Que eu vi só o lombo dela voltando assim, eu quietinho. Olha só, cara. Vem cá, menininha. Matrinchã, cara. Hoje é o dia delas, ó. Hoje tá pegando bem. Calma, calma, calma. Se soltou. Caramba.
É os porcos, rapaz. Eu sabia que tinha um bicho me seguindo. Sabia. Era os queixada. Escutei, ele tava bem ali, ó. Olha lá onde que eles estão passando lá agora. Estão passando lá atrás, ó. Olha, ó. Passou lá também, ó. Vocês não vão conseguir ver na... Vocês não vão conseguir ver na câmera. Mas eu acho que esse aqui vai dar pra ver, que ele tava bem perto. Estavam fuçando, comendo alguma coisa aí. Olha o cheiro. Cheiro, vocês não vão ver, vocês não vão sentir o cheiro porque não dá pra sentir, né? Espera um dia a tecnologia avançar a ponto de passar um pouco dessa sensação do cheiro, talvez do gosto, né? Que a gente tem assim nas pescarias, ia ser bem legal. Mas vamos embora, vamos descer. Pegou! Vem cá, garoto. Não aguentou passando, né? Saiu lá de trás, eu vi quando ele veio. Saiu lá do mato, cara. Só vi a folhinha se mexendo ali. Falei, veio. Vem cá, garotinho. Vem cá, menino. Ó, que bravo, tá? Bravo, bravo. Calma aí que eu já vou te pegar. Olha. Eita. Rapaz. Deixa eu te pegar logo, te soltar logo. Que eu já te solto bem aonde você foi capturado, cara. É, ué. Melhor pra você e melhor pra mim, ó. Que eu já te solto logo aí. Ó, só soltar aqui, ó. E aqui, ó. Aí. Vai. Show. É isso aí, pessoal, assim termina mais um dia de pescaria. Ainda temos um pedaço para remar até chegar no carro, carregar as coisas e seguir em segurança para casa. Um grande abraço para vocês aí. Que Deus abençoe a família de cada um que está assistindo.